Bom, galera, beleza? Sejam bem-vindos ao canal M2 Moto Store, canal de manutenção de moto, onde vocês podem acompanhar um pouquinho do nosso dia a dia. E seguindo aqui, ó, com a leadzinha do Marcelo, aquela prata que a gente nunca tinha mexido numa lead prata. Bom, já desmontamos aqui e constatamos algumas coisas. Primeiro, tem vazamento aqui no retentor do virabrequim. Ó, tá tudo melado de óleo. Então, vamos fazer encomendar, né, que eu não tenho mais, substituir o retentor. Substituir filtro de ar, pastilha de freio, só mostrar o que está mais próximo, né? Pastilha de freio, aparentemente novas, ó, só que eu, quando andei com ela, achei o freio bem, não vou dizer bem ruim, vai, não estava tão eficiente. Então a gente vai lavar a pastilha, já tirar aqui a parte do que tem contato com o disco aqui, limpar o disco, né, e ver se melhora. Até para poupar dinheiro para ele também. Não vou falar assim, ah, vamos trocar com essa pastilha ruim. Na verdade, eu nem sei se ela é ruim. Então vamos trocar, ó, fazer a manutenção, montar. Se não ficar ruim e ele não gostar, se não ficar bom e ele não gostar, aí eu falo para ele depois, é só comprar outra, a gente troca aí sem custo algum, tá? Mas vamos pensar no bolso dele. Bico, ó, bico injetor tá bem sujo externamente, internamente não sei como tá, mas aqui a peneirinha tá bem escura. De qualquer forma, a gente vai mandar analisar, e se for o caso, já limpa. TBI tá sujo? TBI tá aqui. Bem sujo externamente. Internamente ele vai, na hora que limpar, vai sempre cair um caldo aqui. Não dá, acho que não vai dar pra ver, tá escuro aqui. Coletorzinho bem escuro, vai ser lavado também. Tá, vamos pro CVT. Cadê a correia? Aqui, ó, a polia, ó, acho que é uma das poucas leads que veio aqui que a correia ainda tá boa. Tá? Não tá desgastadona. Acho que até por isso que ela tá espertinha, que eu falei que ela tá andando bem. Mas coletes tem algum outro, acho que a maioria, né? Eu achei um, eu olhei cinco, acho. Eu vi só que tinha um que não tava redondinho, que não tava bom, que estava bom. Ou seja, vamos ter que trocar o jogo. Vamos trocar as cunhas aqui. Tem um que tá com, uma delas tá com a folga muito grande aqui. Foi a maior folga que eu já vi até hoje. Lonas, os sapatos aqui estão boas, muito boas, quase novas, mas os rolamentos aqui bem ruim, tá? Tá roncando muito. Correia, provavelmente pela quilometragem, ó, muito provavelmente pela quilometragem e pela inscrição pelas inscrições na correia, ela é original da moto ainda, tá? Porque é muito provavelmente, porque tem correia vendida da China, vindo da China, que tá vindo igualzinha. Eu não sei se é original, não sei se é boa, nunca testei, tá? Eu só digo, só vi que existe igualzinha essa aqui para vender. Não sei se, de repente, até a original da Honda mesmo. Se for, melhor ainda. Barato e original, né? Ó, ela tá bem rachada, tá? Então a gente vai substituir. O que mais? Ah, e o pré-filtro que a gente vai testar online aqui para vocês. Online não, é quase ao vivo aqui para vocês. Quase ao vivo, né? Ele, não estranhe se você olhar o pré-filtro e achar ele escuro. Falar, ah, tem que trocar porque tá sujo. Com a gasolina ele fica escuro, tá? Lógico, se ele for novo, vai ser branquinho. Mas pode ser que não. Então um teste que a gente desenvolveu aqui é esse aqui, ó. Colocar o bico de ar e ver se ele sai algum caldo preto. Então, caiu o caldo preto, a gente substitui, tá? Porque quer dizer que o elemento aqui dentro, eu não sei que material que é, tá bem encardido. Antigamente, em alguns vídeos lá atrás, no passado, vocês vão ver que eu tava testando assim, eu tava prendendo também, né? Eu testava, eu soprava aqui, se ele desse resistência, eu tava desenvolvendo um método para testar, né? Se ele desse resistência, eu trocava. Só que na hora que ele seca, depois que eu aprendi, quando ele seca, se você soprar, ele sai, o ar passa livrinho, tá? Então, desenvolvi essa outra maneira aqui, não vou dizer nem técnica, né? É uma forma aqui que eu desenvolvi, uso como parâmetro para ver se a gente troca ou não. Como eu sempre falo, a gente não fica trocando peça à toa. Chegou a tirar a vela? Não. Bom, vela não tirou ainda. Vamos analisar também, se não estiver boa, a gente vai trocar. E nessa aqui em particular, a gente vai dar uma olhada nas válvulas, nas folgas de válvula, que o dono tá reclamando do barulhinho aqui, tá? Então a gente vai desmontar. Falta tirar o líquido do sistema de arrefecimento, lavar aqui filtro, lavar pinça, não é das piores que a gente já viu, lavar e lubrificar, tá? A priori a gente ia desmontar a caixa de direção, que o dono tá falando que ela tá batendo.
Mas eu andei com ela, vi que tá batendo, mas não é a caixa de direção. Na verdade, é a pinça que a gente faz um ajuste aqui e resolve o problema, tá? Então a gente vai lavar, depois na hora de montar eu faço um ajuste. É o ajuste que eu chamo de gambiarra bem feita. É um negócio, é um paliativo, mas que funciona. Tem gente que vai lá e troca essa borracha porque tá batendo. Já fiz isso já, coloco borracha, essa borrachinha aqui nova e não resolve. Então eu desenvolvi um método também que resolve. É gambiarra bem feita. É uma gambiarra, mas funciona, não fica aparente e resolve o problema. E o melhor, não gasta dinheiro do dono nessa borrachinha, tá? Então por enquanto é só. Eu vou providenciar as peças que estão faltando, que na verdade vai ser o retentor. Rolete eu tenho aí, correio eu tenho aí, rolamentos eu tenho aí. E vai ser um outro problema aqui, vai ser o último problema para na desmontagem. A roda. A porca não sai igual a uma outra que a gente teve que cortar. Então vamos tentar aqui de mais umas duas formas aqui. Se não conseguir, a solução vai ser cortar também essa porca. E essa porca custa 100 e tralalá na Honda, tá? Mas a gente já sabe outra solução também, que a gente vai aprendendo na raça, a gente vai aprendendo e onerando menos o bolso do cliente. Então, é isso aí. Por enquanto é só. Daqui a pouco vocês acompanham um pouquinho mais. Não se esqueça de se inscrever no canal, clicar no sininho para receber notificações de novos vídeos, dar um joinha, comentar e compartilhar o nosso vídeo, tá? Então, até daqui a pouco.